E como é que é a salvação no Espiritismo? Vocês já sabem como é que é? Bom, está lá no capítulo 15. O de que precisa o Espírito para se salvar? E aí Kardec traz aquela citação, quando Jesus passa à esquerda os bodes e à direita as ovelhas. Os bodes são aqueles espíritos endurecidos no mal que não estão tendo mais autorização de reencarnar na Terra. Muitos já não têm. Mas é necessário limpar os umbrais da Terra, diz André Luiz. Então está tendo gente que tem a última oportunidade de reencarnar entre nós. E as ovelhas são aqueles marromeno, os marrom, marromeno ruim, porque a gente não é nem marromeno bom, a gente é mais ou menos ruim, não é? Que vamos continuar reencarnando na Terra, que vai se tornar um mundo regenerador, um mundo de regeneração muito mais feliz. E qual o único critério que ele estabelece para saber quem vai passar à esquerda e quem vai passar à direita? Qual a única maneira de separar os bodes das ovelhas? O amor? Não. Porquanto tive fome e vós me deste de comer, tive sede e vós me deste de beber, careci de teto, era estrangeiro, era imigrante, estava fugindo da guerra e me acolhestes, estava precisando de um ventre para nascer, estava sofrendo no mundo espiritual, era teu amigo, era teu devedor, era teu credor, e tu me acolheste no teu ventre para ter uma nova vida, esquecer todo o passado, recomeçando uma vida nova, plena de felicidade e de oportunidades. Estive nu e me vestistes, achei-me doente e me visitastes, estive preso e me fostes ver. Toda vez que fizeste a cada um desses mais pequeninos, foi a mim mesmo que vós o fizestes. Olha como a caridade é algo tão importante para Jesus. Então ele não pediu para ser espírita, para virar anjo, para virar santo, não, para ser batizado, para aceitar Jesus, não, para pagar dízimo, não. Ele pediu para fazer o bem, porque esse povo me honra com os lábios, mas seu coração está longe de mim. Então temos que fazer o que ele pediu. Ele só pediu caridade, e é por isso que nós erguemos essa bandeira bem alto. Fora da caridade é que não há salvação. Não é final do mundo, é final de um tempo, de um ciclo, de uma época, de mundo de expiação e provas, quando a Terra, pela lei do progresso, também vai para a condição de mundo regenerador. E nós estamos em cima da hora. Essa, meus amigos, é a reencarnação mais importante da nossa existência como espíritos. Porque há quem diga, são opiniões, a gente não tem como garantir, mas perguntaram a Chico Xavier, no livro Plantão de Respostas da editora Céu, Centro Espírita União, lá de São Paulo, que doou todos os livros para a FEB, vai dizer que por volta do ano 2057, a Terra já estará vivendo na condição de mundo de regeneração. Se a gente fizer a nossa parte, né? Acrescento. Então, em 2017, falta 40 anos. Essa encarnação agora é a decisiva de quem vai virar bode e de quem vai virar ovelha. Vocês estão com dúvida ainda? Não, não é? E o que é caridade na visão espírita? Tem mais coisa, né? Tem na questão 886. Qual o sentido da palavra caridade? Como a entendia Jesus? Benevolência para com todos. Essa já resume tudo, né? Ser bom para todos. Para os bons e para os maus, assim como nosso Pai faz nascer o sol sobre bons e maus e chover sobre justos e injustos. Aí eles acrescentam, não precisava mais, mas eles acrescentam, indulgência. Indulgência é clemência para as imperfeições, para o defeito do próximo. E o perdão das ofensas. Inclusive, não é só das ofensas dos outros, é das nossas ofensas também, é também auto-perdão também. Isso também é caridade, para a gente cumprir o mandamento maior de amar a Deus, amar ao próximo, do mesmo modo que a gente tem que se amar também, a gente tem que se perdoar, não é? Aí na parábola do bom samaritano, que eu vou convidar vocês a assistirem essa palestra do Haroldo Dutra Dias, tem eu fazendo também, mas é muito diferente, não é? Ele é muito melhor, que a gente vai aprender como é que ama de todo o coração, de toda a alma, de todas as forças, não é? De coração é colocar todo o amor e toda a sabedoria, tem que ter as duas asas, o amor e a sabedoria. De toda a tua alma é com ações concretas, né? Com ações práticas. E amar com todas as forças é colocar todos os nossos bens a serviço de Deus. Não é distribuir todos os bens para dar para os pobres, não, mas é colocar os nossos bens a serviço de Deus também, quando ele precisar, não é? Então tem a história toda, não vai dar tempo da gente ver por causa do nosso horário. E então Haroldo nos esclarece que Emmanuel nos ensinou que aquele que sabe é semelhante a uma placa ao meio do deserto. O viajante saberá para onde ir,
mas morrerá de sede no caminho. Aquele que ama é como um oásis verdejante em pleno deserto. O viajor descederá sua sede, mas continuará perdido sem saber para onde ir. Então tem que ter o amor e tem que ter a sabedoria. É isso que a gente precisa dar para as crianças lá nos abrigos, nos orfanatos. É amor e também orientação. Não é só amor, não. Tem que ter também ali a orientação segura, porque criança não sabe o que faz, não é? Chico vai dizer certo dia que a caridade sempre foi a força que me sustentou. Tudo sempre valeu a pena por causa dela. Ele sofreu muitas perseguições, muitos problemas. Quando ficava muito aborrecido comigo mesmo, com as minhas imperfeições e erros, procurava a periferia da cidade e visitava as favelas. Sempre encontrei na prática do bem a mensagem de consolação e o conforto espiritual de que me achava carente. Trocava um pedaço de pão por energia no dia seguinte, não é? Você sabe que ele pediu esmola para enterrar o seu ex-patrão. Ex-patrão, não era nem patrão, ex-patrão. Virou, está lá no livro Lindos Casos de Chico Xavier, de Ramiro Gama. Chico Xavier esmolou para arrumar um caixão para que ele não fosse sepultado como indigente. E quando chega em casa, tarde da noite, Emmanuel está feliz, sorrindo com aquela caridade que Chico Xavier fez. Mas é claro, a gente não é muito melhor do que Chico Xavier, não. A gente tem vergonha, não é? A gente não sabe. Então, olha a importância. Bezerra de Menezes, né, o grande patrono do movimento espírita, da divulgação, sobretudo, doou até o seu anel de formatura. Veja a importância da caridade, o desapego que Jesus nos ensina em várias passagens, na vida, no corpo, não é? Na família. Jesus foi desapegado, não tinha carro, não tinha casa, não tinha uma pedra onde recostar a cabeça, não tinha roupa de moda, roupa de grife, não tinha amigos, os amigos o abandonaram, ele renunciou a tudo, até a sua mãezinha ele deu para a gente. Não tinha berço de ouro, nasceu num estábulo, no curral, que a gente chama de manjedoura. E na hora de ser sepultado também não tinha um túmulo para Jesus, foi por empréstimo de José de Arimateia que arrumaram um local para ele ser sepultado, o seu corpo. Jesus viveu os apegos ao máximo, e nós somos extremamente apegados ao materialismo, não é? E lá no livro Consolador, na questão 255, perguntaram a Emmanuel por Chico Xavier: devemos nós, os espiritistas, praticar somente a caridade espiritual ou também a caridade material, né? Da esmola, etc., do ajuda? Resposta: a divisa fundamental da codificação kardeciana, formulada no "fora da caridade não há salvação", é bastante expressiva, é muito clara para a gente perder tempo com isso. Todo serviço da caridade desinteressada é um reforço divino na obra da fraternidade humana e da redenção universal. Urge, contanto, que os espiritistas sinceros, esclarecidos no Evangelho, procurem compreender a feição educativa dos postulados doutrinários, reconhecendo que o trabalho imediato dos tempos modernos é o da... Qual é a caridade mais urgente? É a iluminação interior do homem, melhorando-se os valores do coração e da consciência. Dentro desses imperativos, é lícito encarecermos a excelência dos planos educativos da evangelização, não é? Não podemos desprezar a caridade material, mas não podemos esquecer a iluminação dos espíritos encarnados e também desencarnados. Então, a cristianização sincera é a caridade mais importante que Emmanuel nos convida. E onde é que vocês acham que tem mais sofrimento para a gente fazer mais caridade? Né? O mais urgente é agora na legalização do aborto e na questão do suicídio no Brasil. Mas onde é que tem mais sofrimento que vocês imaginam? Vocês estão falando tão baixinho que eu não sei se é ser encarnado ou se é desencarnado que está respondendo. Questão 955 de O Livro dos Espíritos: tem alguma coisa de material, as penas e gozos da alma depois da morte? Resposta: não podem ser materiais, dilo bom senso, pois que a alma não é matéria. Nada tem de carnal essas penas e esses gozos. Entretanto, são mil vezes mais vivos do que os gozos e as penas que experimentais na terra. Porque o espírito, uma vez liberto, é mais impressionável, porque a matéria já não lhe embota sensações. Então, onde é que tem mais sofrimento? No mundo espiritual. E onde é que tem mais felicidade também? A gente já viu um pouquinho agora, vamos para 313. O homem que neste mundo foi feliz, como se houvesse felicidade absoluta na terra, não tem.
ele lamenta a felicidade que perdeu quando deixa a terra? Resposta: só os espíritos inferiores podem sentir saudades e gozos condizentes com a natureza impura qual a deles, gozos que lhe acarretam a expiação pelo sofrimento. Para os espíritos elevados, a felicidade eterna é mil vezes preferível aos prazeres efêmeros da terra. Mil vezes preferível. Então, onde é que tem mais felicidade? No mundo espiritual. Então, qual a maior caridade que a gente pode fazer? Ajudar as pessoas a chegarem bem no mundo espiritual, não é verdade? Então, por isso que Emmanuel nos convida no livro Estude Viva, capítulo 40. O Espiritismo solicita uma espécie permanente de caridade. A caridade da sua própria divulgação. E é isso que vocês estão fazendo aqui, ajudando, prestigiando. Vamos divulgar mais o Espiritismo. Se a gente divulgasse mais o Espiritismo, não tinha tanto suicídio, não tínhamos tantos abortos, não tínhamos tanta corrupção, tantos crimes hediondos, quanto sofrimento de mãezinhas, como nós vimos hoje lá na psicografia com Orlando Noronha, quantas mãezinhas com o coração despedaçado porque um filhinho foi arrebatado pelas garras da morte, porque elas não compreendem que a vida prossegue, que só existe vida e vida em abundância. Quantas pessoas com a mediunidade torturada. Eu conheço palestrantes espíritas do Ceará que ficaram 10 anos internados no hospital psiquiátrico, 10 anos internados, e não era loucura não, era mediunidade somente. Tem a maioria dos casos, é uma esquizofrenia, é um problema, é uma expiação, mas há muita gente com mediunidade torturada, que se conhecesse o Espiritismo, devolveria a dignidade à sua vida, teria uma alegria de viver, uma razão para viver, e para amar e para servir. E a gente divulga tão pouco, né? A gente só faz espiritismo para espírita, a gente está chovendo só no molhado, lá no deserto seco, não cai uma gota de água, porque a gente não divulga o espiritismo. Lá no livro Paulo Estevão, olha o que Paulo fala a Barnabé: poderemos atender a muitos doentes, ofertar um leite de repouso aos mais infelizes, mas sempre houve e haverá corpos enfermos e cansados na terra. Na tarefa cristã, semelhante esforço não poderá ser esquecido, mas a iluminação do Espírito deve estar em primeiro lugar. Se o homem trouxesse o Cristo no íntimo, o quadro das necessidades seria completamente modificado. Então, o que é que Jesus mais fez aqui na Terra? Divulgou o Evangelho. As palavras que ele mais repetiu: reino dos céus, reino de Deus. O que é que Paulo de Tarso, que compreendeu a mensagem de Jesus, mais fez? Divulgar o Evangelho. O que é que Allan Kardec mais fez? Organizar, publicar. Publicava a Revista Espírita, 12 anos ininterruptamente, foi um dos maiores divulgadores do Espiritismo do planeta. E o que foi que o patrono dessa associação mais fez aqui no planeta também? Divulgar o Espiritismo. A missão do Chico era o livro. 499 livros publicados, psicografados, a grande maioria nas horas de folga. É o número que Geraldo Lemos Neto traz, mais atual, né, contando as obras póstumas. 499 livros. Então, olha a missão que é importante da divulgação. Então, vamos ajudar a divulgar o Espiritismo. Mas como é que a gente... Como é que as casas espíritas se mantêm, você sabe? Por que que não existe dízimo no Espiritismo? Será que o dízimo é uma coisa errada? O que que Jesus falou sobre o dízimo e sobre a oferta? Vamos saber, claro, do equívoco das indulgências. Nós, no passado, na igreja, não é? Nós, como a igreja começou a ganhar dinheiro, começou a ter exércitos, fazer guerras contra os impérios, os outros países, cruzadas, aí a gente instituiu as indulgências. Olha, se você der dinheiro para a igreja, der obras, der tesouro, der dinheiro, nós vamos salvar seu filho, seu marido, seu esposo, sua mãe, sua avó, que está lá no purgatório. Aí a gente comprava a salvação pelas obras. Isso foi que Lutero combateu. Ou então aquela salvação pelas obras da lei, de cumprir os 613 rituais dos mandamentos judaicos, que Paulo vai combater. Então ele vai dizer que não é pelas obras, mas pela fé, porque a fé é as duas coisas, não pode ser só a obra, mas nem só a fé. Então é isso que ele está combatendo. Então a indulgência é a coisa errada, as preces pagas, não é?
Por que que a pessoa tem que ter dinheiro para poder conseguir pagar uma missa? Por que que a igreja não dá gratuitamente? Dá, muitas empresas, igrejas certamente fazem gratuitamente. Mas Kardec critica as preces pagas, por isso que a igreja bateu também tanto em Kardec. Sacramentos pagos, se não for batizado, vai para o limbo. Acabaram até com isso, não foi? Vejam como o progresso acontece em todas as religiões. A doutrina da prosperidade. Tem muita gente aí nessas igrejas pentecostais, que se chamam evangélicos, que estão dizendo que se você aceitar Jesus, se você entrar para a igreja e você pagar o dízimo, Deus vai ser, além de você ser salvo, Deus vai lhe dar saúde, vai lhe dar dinheiro, seu marido vai virar um anjo, sua mulher uma santa, sua sogra um anjinho, e você nunca mais vai ter doença. Mas pastor, não fiquei curado. É falta de fé sua. Ainda bota a culpa na pessoa. Tem gente pagando 50% do seu salário, 50% de dízimo. A empregada de Alberto Almeida pagava 50%, aí até que pegaram, né, uma dessas igrejas, né, com o pessoal levando dinheiro escondido, não sei aonde, e aí ela mudou, aí foi pelo menos uma que era só 10%, que foi um avanço grande, né? Economizou 40%. Então o que é que Kardec recomendou a esse respeito? Vamos estudar para a gente ir concluindo? Bom, primeira coisa, o Espiritismo é a única religião no sentido amplo da palavra, porque não é religião no sentido estrito, é só no sentido amplo, porque não tem hierarquia sacerdotal organizada, etc. No artigo, o Espiritismo, afinal, o Espiritismo é ou não é religião? Kardec vai dizer que depende do que você entende de religião. Se for hierarquia sacerdotal organizada, rituais, liturgias, etc., o Espiritismo não é uma religião. Mas se é aquilo que liga o homem a Deus, de religar, o Espiritismo é sim uma religião, e nós nos ufanamos disso. Mas é a única que eu conheço, pelo menos, que não remunera os seus dirigentes, seus profitentes. A gente é todo mundo voluntário. Quando muitas casas maiores têm que ter ele funcionário, e que bom, porque Kardec vai dizer, em vez de esmolas, dá salários. Que bom a gente poder contratar, não é? Então os recursos vão ser utilizados na divulgação, na prática, na assistência social. É tudo para o bem da gente mesmo, não é? A gente ajudar a nossa casa espírita. E Jesus fala que o pagamento do dízimo é correto. Você sabia que Jesus falou do dízimo? Está aqui, Bíblia de Jerusalém, Mateus 23, 23, é fácil decorar. Ai de vós, hipócritas e fariseus, que pagais o dízimo da hortelã, do endro e do cominho, de temperos, coisa bem simples, mas omitis as coisas mais importantes da lei, a justiça, a misericórdia e a fidelidade. Importava praticar essas coisas, importava pagar o dízimo, mas sem omitir aquelas, porque o dízimo era o quê? Quando as 12 tribos de Israel se dividiram, 10 ficaram com terras e 2 sem terras, os levitas e os sacerdotes. E como é que eles iam se manter? As outras 10% do que elas produziam de tudo era repartido para ajudar lá os levitas e os sacerdotes, que eram profissionais mesmo, cuidavam do templo, faziam todo o trabalho, ajudavam os órfãos, as viúvas. Viúva não tinha pensão por morte naquele tempo, não existia isso, não existia. A gente reclama do INSS, né? Mas naquele tempo não tinha. E os imigrantes também, os estrangeiros. De 3 em 3 anos, o dízimo era entregue diretamente para esses trabalhos sociais. Então Jesus diz que o dízimo é correto, pagar o dízimo. Se fosse errado, ele teria falado, não é? Mas agora não pode esquecer a justiça, a misericórdia, a fidelidade. E a gente fica criticando os nossos irmãos protestantes. Está errado. O dízimo é uma coisa certa. Agora, no Espiritismo tem dízimo? Não, porque no Espiritismo não é uma religião. E por que ele não é religião? Vocês já sabem por causa disso? Por que é? Porque no século XIX, século das luzes, por que os espíritos não trouxeram primeiro o Evangelho segundo o Espiritismo? Não era mais fácil? Todo mundo na França era cristão, ia ser muito mais bem aceito o Espiritismo, não era? Não. Porque naquela época, agora Deus era a razão, era a ciência, era o positivismo de Augusto Conte. Se as pessoas abrissem o Evangelho segundo o Espiritismo, vissem a licitação bíblica, dizer, isso aqui é religião, isso aqui está ultrapassado, isso aqui é lixo, nem leriam as obras. Aí eles apresentam primeiro o quê? O Livro dos Espíritos, filosofia espiritualista de consequências ético-morais. 4 anos depois, o Livro dos Médiuns, ciência de observação. E só 7 anos depois é que eles vão poder trazer o Evangelho segundo o Espiritismo. Vejam que foi de propósito, mostrando então, lá no iniciozinho, lá no Livro dos Espíritos, vai dizer que o Espiritismo não tem rituais, não tem liturgias, não tem paramentos, não tem sacramentos, não tem palavras sacerdotais, né? Não tem palavras mágicas, amuletos, talismãs, podemos acrescentar hoje bebidas alucinógenas, não tem nada de culto exterior. Deus deve ser adorado em espírito e verdade, como nos ensina Jesus.
Mas não é que o dízimo seja errado, em nenhum ponto os espíritos disseram que o dízimo era errado. Então vamos cuidar na hora de falar mal, porque a gente está com inveja do pastor, porque tem muitas igrejas que o pastor tem um percentual do dízimo arrecadado, né? E ele tem aquele carrão bacana e a gente fica morrendo de inveja do pastor. O que é errado é a doutrina da prosperidade. Eles falam, olha, se você vier, Deus, Jesus vai resolver todos os seus problemas. Foi isso que ele falou? Não. Aquele que quiser vir após mim, renuncie a si mesmo, esqueça um pouco de você, pense nos outros. Tome a sua cruz, a sua prova, a sua expiação, o seu marido difícil, a sua família, a sua doença. Tome a sua cruz, vem e segue. Ele não disse, me dê sua cruz que eu vou carregar para você. Disse isso? Não, porque a gente precisa dos desafios evolutivos para desenvolver os músculos, para a gente se tornar um anjo um dia. Então a nossa cruz é a nossa bênção também, não é? Então vamos lá. Ele elogia a oferta da viúva pobre. Olha, se ajudar financeiramente fosse errado, aquela mulher que era viúva, que não tinha nem pensão por morte, passando fome, chega lá, coloca 2 moedas de cobre no gasofilaço, centavos, poucos reais. Se fosse errado, o que Jesus teria feito? Olha, a senhora não, a senhora não é para ajudar aí não, viu? A senhora é para ficar ali na fila para receber uma cesta básica. É isso que ele fala? Não, ele deixa ela ajudar, porque ele sabia que aquilo era uma obrigação para os judeus, que aquilo era útil para eles ficarem em paz com a consciência, porque a lei de Deus está escrita onde? Na consciência. E ali vai dizer, vede aquela mulher, ela doou mais que todos os outros que ali se encontravam. Jesus elogia a oferta que a gente deve fazer. Ah, Nazareno, mas tem os vendilhões do templo. É, a palavra está correta, o certo é vendilhões, não é vendedores não, é vendilhões mesmo. Por quê? Jesus esteve em várias sinagogas, inclusive naquela em que ele lê aquela profecia de Isaías. Ele só vai fazer essa história, não é? Que o Haroldo até fala que isso não é um tipo de interpretação, etc., mas eu vou trazer uma outra interpretação histórica aqui, que os pesquisadores trazem, que é o seguinte, que era Páscoa. Vocês sabem que os judeus todos os anos têm que ir à Páscoa para Jerusalém, ou pelo menos uma das 3 festas principais, a festa das tendas, da Páscoa e outra que me fugiu agora. Então vamos ver lá o que é que está lá, Bíblia de Jerusalém, Mateus 11, 15 a 18, chegaram aonde? Jerusalém. O que acontece quando uma cidade recebe milhares e milhões de pessoas numa época pequena, poucos dias? Fica lotada e os preços explodem, não é? Tudo sobe, tudo é a lei da oferta e da procura. E entraram no templo, e ele começou a expulsar os vendedores e os compradores que lá estavam. Não agrediu ninguém, mas expulsou, colocou para fora. Virou as mesas dos cambistas e as cadeiras dos que vendiam pombas, e não permitia que ninguém carregasse objetos através do templo, e ensinava-lhes dizendo, não está escrito, minha casa será chamada casa de oração para todos os povos, vós porém fizeste delas um covil de ladrões. Jesus está falando de vendedor aí? Está falando de quê? Ladrões. Então o que é que aconteceu? Ele foi para Jerusalém, era Páscoa, ele vai ver as pessoas vindo de muito longe. Nos 613 rituais lá do judaísmo, que Jesus revogou mais de 100, por isso foi até condenado por causa disso, que eles falam sobre sacrifício de animais. E aí a pessoa vinha de muito longe, quem era pobre trazia uma rolinha, um passarinho, uma pomba, quem era classe média trazia um cabrito, um carneiro, quem era rico trazia um touro. As patas dos animais ficavam cobertas de sangue, tantos sacrifícios que eram feitos na época, porque eles não comiam a carne dos sacrifícios. E aí a pessoa vinha de lá muito longe, não é? Trazia o seu passarinhozinho, pobre. Quando chegava lá, tinha um sacerdote para analisar se o pássaro, se o animalzinho estava puro, estava certo, estava de acordo com a regra, as 613 mandamentos lá do judaísmo. Quando chegava, olha meu filho, esse é o passarinho, não serve não, olha, está vendo que ele tem um defeitinho aqui na perna, está vendo? Olha, serve não, não serve para fazer o sacrifício não. E para o judeu, expiação do pecado, ou seja, purificação do pecado, é sacrificar um animal naquela época. Se ele não sacrificasse, ele não ficava curado do pecado, ficava com sentimento de culpa e desencarnava em situação delicada, porque a lei de Deus está na consciência. Aí a pessoa diz, e agora como é que eu faço? Bom, então você tem que arrumar outro animal. E onde é que tem? A cidade está lotada de gente. Olha, tem aqui no templo, tem animais aqui no templo, eles estão à venda e são homologados, certificados pelo sumo sacerdote, tem até o carimbo do CIF. E quanto custa
o animal do templo. Uma rolinha que custasse, por exemplo, um denário, em Jerusalém, homologada pelo sumo sacerdote, custava quanto? 30 denários. E a pessoa não tinha dinheiro e não podia fazer o sacrifício e ficava com sentimento de culpa. Aí não, vinha também fazer oferta, outra obrigação no judaísmo. Chegava de longe com o dinheiro da sua cidade, da região da Idumeia, da Síria. Quando chegava lá, o sacerdote disse: não, esse dinheiro aqui não se aceita não, aqui no templo só se aceita a moeda corrente do templo. E como é que eu faço? Olha, ali no átrio dos cambistas, tem os cambistas lá, você vai lá, troca seu dinheiro e vem fazer a oferta. Como é que estava a cotação do dólar naquela época, na Páscoa em Jerusalém? Não estava 3 por 1, não estava 20 por 1. E os pobrezinhos não tinham dinheiro nem para fazer a oferta. Não é para Jesus se ficar revoltado? Aí por isso que ele vai expulsá-los e vai dizer, vai chamá-los de covil de ladrões. Comércio, pessoal, é uma coisa necessária. Se a gente não tivesse o comércio dos livros, como é que a gente levava os livros das indústrias, das gráficas, para o grande público? Não é? Se fosse assim, não podia vender nada, não podia vender nem livro na Casa Espírita. Não é? Vamos ter bibliotecas? Vamos ter bibliotecas também. Mas temos que oferecer. O comércio é algo útil para nós, não é? E Kardec, Nazareno, o que é que Kardec, afinal, fala sobre esse assunto? Pessoal, olha como ele é ilustre, desconhecido. Livro dos Médiuns, segundo livro publicado por ele. No capítulo 30, ele apresenta o regulamento da sociedade parisiense de estudos espíritas, um modelo que serviria para todos os centros espíritas do futuro. Como é que ele vai dizer lá? Artigo 15. Para se proverem as despesas da sociedade, que eram muito poucas, não era praticamente só o pagamento do aluguel de uma sala, os sócios titulares pagarão uma cota anual de 24 francos. E os associados livres, aqueles sem direito a voto, os frequentadores, uma cota de 20 francos. E para entrar, para ser admitido, tem que pagar uma joia de entrada de 10 francos. Para você ser sócio, lá você tinha que ter uma matrícula, uma joia de entrada de 10 francos. Nazareno, quantos são 24 francos? Eu não faço a menor ideia. Estávamos em 1861, não é? A data desse livro. Hoje na França é euro, eu não faço a menor ideia. E a despesa lá era bem pequenininha. Mas veja, é doutrinário a gente ajudar, a gente ser sócio da nossa casa espírita. Não é verdade? Quem aqui já é sócio de sua casa espírita, levante a mão, por favor. Sócio colaborador. Olha, pessoal, somente 27,43% levantou o braço. 62,57% ainda não está fazendo o que Kardec recomendou. Se a gente ajudasse, sobrava dinheiro para fazer evento gratuito, para fazer divulgação, para fazer tudo, para ajudar a muita gente, para evitar o suicídio. Em vez de ficar lá na reunião mediúnica só correndo os espíritos suicidas, vamos fazer isso também. A gente podia estar prevenindo o suicídio, defende Luiz Rurivas, aquele criador da Turma da Mônica, lá junto com o Maurício de Souza, não é? O Meu Pequeno Evangelho e tantos outros livros. Vamos prevenir, divulgando o Espiritismo, como vocês estão fazendo. Então Jesus nos ordena, isso aqui é um modo imperativo, ide e pregai. Ele não disse assim: olha, fique na casa de vocês esperando para ver se alguém pergunta sobre Espiritismo. Foi isso que ele falou? Eu morro de inveja daquele pessoal que vai lá de porta em porta e bate lá. Eu posso fazer uma prece na casa da senhora, na casa do senhor, e entra lá e faz uma oração. Eu morro de inveja porque a gente é tímido. Timidez é defeito, não é virtude. Então Jesus vai ide e pregai, não é? E o único programa em TV aberta do planeta espírita que nós temos na atualidade, meia hora, numa televisão de terceira categoria, não é uma crítica, mas essa tal de Rede Brasil quase ninguém conhece, só meia hora todos os sábados, de uma hora e meia, da FEB TV, da TV da Federação Espírita Brasileira, um dos diretores, Carlos Campetti Nazareno, se a gente não arrumar R$1.500 por semana, a gente vai ter que encerrar o programa, porque a gente não tem dinheiro para manter a exibição. E nós somos a classe religiosa que tem mais anos de escolaridade, tem mais mestres, doutores, pós-doutorados, temos uma maior renda per capita entre todas as religiões, somos nós, os nossos irmãos judeus, e as casas espíritas passando necessidades.
às vezes a conta de energia para ser cortada e ninguém ajuda, e ainda fica criticando os nossos irmãos protestantes que estão fazendo a divulgação até no exterior. Eles não têm programa, não, eles têm cadeias de televisão, inclusive no exterior do Brasil, divulgando o evangelho, diminuindo violência doméstica, diminuindo drogadição, diminuindo tantos problemas, levando o evangelho de Jesus, que a gente não está levando, e a gente podia fazer muito mais. Então divulguem, ajudem o programa Entre Dois Mundos e tantas outras iniciativas. Aqui a Associação Espírita, a Associação Chico Xavier de Divulgação Espírita, está construindo um estúdio para estúdio de gravação de áudio, 3 cenários lá, eu fui conhecer hoje. Não é só ter um prédio, está faltando todo o equipamento ainda. Vamos ajudar. A gente podia fazer uma divulgação muito maior, produzir produtos de boa qualidade. Não precisa ter uma TV não, mas ter programas de boa qualidade, como é esse programa, como é aquele Mundo Além também, e a gente levar para as TV de Globo, para TV isso, TV daquilo, sendo bom, sendo bem produzido, eles veiculam, eles divulgam e vão falar para muitos outros corações. Então vamos ajudar mais, não é? Então está lá no capítulo 20 do Evangelho segundo o Espiritismo. Olha quantas vezes o Espírito da Verdade vai dizer: ide pregai, é ordem, não é? Ide pregai a palavra divina, ide pregai contra a injustiça e a iniquidade, ide proscrever esse culto do bezerro de ouro, do materialismo, do consumismo, ide pregai. E depois levar a palavra divina aos grandes que a desprezarão, aos eruditos que exigirão provas, aos pequenos e simples que aceitarão, porque principalmente entre os marcos do trabalho, desta aprovação terrena encontrareis favor e fé. E de este receberão com hinos de gratidão e louvores a Deus, a santa consolação que lhes levareis, e baixarão a fronte, rendendo-lhe graças pelas aflições que a terra lhe destina. Armem-se a vossa falange de decisão e coragem, mãos à obra, o arado está pronto, a terra espera, o momento de semear é esse, porque nós estamos em plena transição planetária, meus amigos. Então a gente lembra de Jesus: a cada um segundo as suas obras. Está lá no Apocalipse, no último versículo: cada um será julgado conforme as suas obras. Está repetido lá. Ele vai dizer, né, porque muito amou, seus pecados foram perdoados, não é? Que a caridade cobre a multidão de pecados, como está na primeira epístola de Pedro. E para a gente concluir, o hino à caridade. Então a hierarquia dos carismas, hino à caridade, aquele mesmo que defende a salvação pela fé, vai dizer que a caridade é a mais excelente de todas. Olha como Paulo é lúcido. Aspirai aos dons mais altos. Aliás, passo a indicar-vos um caminho que ultrapassa todos. Ainda que eu falasse línguas, a dos homens e a dos anjos, se eu não tivesse a caridade, seria como um bronze que soa, como um símbolo que tine. Ainda que eu tivesse o dom da profecia, o conhecimento de todos os mistérios e de toda a ciência, ainda que tivesse toda a fé a ponto de transportar montanhas, se não tivesse a caridade, eu nada seria. Ainda que eu distribuísse todos os meus bens aos famintos, ainda que eu entregasse meu corpo às chamas, se não tivesse a caridade, isso nada me adiantaria. A caridade é paciente, é prestativa, não é invejosa, não se ostenta, não se enche de orgulho, nada faz de inconveniente, não procura o seu próprio interesse, não se irrita, não guarda rancor, ela perdoa, é perdão a caridade. Não se alegre com a justiça, mas se regozija com a verdade. Tudo desculpa, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. A caridade jamais passará. Quantas profecias desaparecerão, quantas línguas cessarão, quanto a ciência também desaparecerá. Agora, portanto, permanece em fé, esperança e caridade, estas três coisas. A maior delas, porém, é a caridade. Então vamos fazer caridade. Eu sou sócio colaborador da Comunhão Espírita de Brasília, o centro que eu frequento, da Federação Espírita do DF, que é como se fosse a USE aqui de São Paulo, lá. Sou sócio da Federação Espírita Brasileira, sou do Clube Amigos da Boa Nova, não é? Lá da Fundação, né, André Luiz. Também ajudo, tenho lá o Clube do DVD da FEB TV, eu recebo um DVD todo mês junto lá, né? Ajudo o Movimento Brasil Sem Aborto através da DIRA, associação que eu mantenho, o Fraternidade Sem Fronteiras, os Médicos Sem Fronteiras, não é? Também tem mais o quê? Tem lá também o Instituto Vida Bezerra de Menezes, que luta em defesa da vida e ajuda gestantes carentes, dando apoio, da acolhimento, cestas básicas para elas. E se eu juntar tudo isso, pessoal, não dá 10% do meu salário. Não é porque eu ganho muito, não. É porque basta R$50 aqui, R$100 acolá. Faz toda a diferença a gente ajudar. Vamos nos associar, vamos fazer a caridade. E para concluir, Casimiro Cunha nos convida na poesia Supremacia da Caridade, analisando essas três virtudes:
A fé é a força potente que desponta na alma crente, elevando-a aos altos céus. Ela é chama abrasadora, reluzente e redentora, que nos eleva até Deus. A esperança é flor virente, alva estrela resplendente, que ilumina os corações, que conduz as criaturas às almejadas venturas entre célicos clarões. A caridade é o amor, é o sol que nosso Senhor fez raiar claro e fecundo, alegrando nesta vida a existência dolorida dos que sofrem neste mundo. A fé é um clarão divino, refulgente e peregrino, que irrompe trazendo a luz. A caridade é a expressão da personificação do Mestre amado Jesus. A esperança é qual lume ou capitoso perfume que nos alenta na dor. A caridade é uma aurora que resplende a toda hora, nada empana o seu fulgor. Seja, pois, abençoada essa fúlgida alvorada a raiar eternamente. Caridade salvadora, pura bênção redentora do Senhor onipotente. Então a gente agradece a todos vocês. Nós já estamos com o horário avançado. Pode ser só uma poesia para terminar? Quando estiverem preocupados, perguntando onde está Deus, pode ser uma... Posso pedir para Chico Xavier fazer a nossa prece? Leva 6 minutos. Pode? Todo mundo concorda? Então vamos lá. Vamos pedir para todo mundo se concentrar, para a gente tentar fazer agora uma comunicação de Chico Xavier aqui dentro do shopping. Então precisamos ter muita vibração positiva para que a gente consiga uma comunicação. O médium não serei eu, o médium agora é eletrônico, é o nosso computador. Vocês encontram na internet uma homenagem em Washington. Vou pedir que os meninos mostrem ali. Esse vídeo foi apresentado em homenagem a Chico Xavier durante o primeiro congresso de medicina e espiritualidade em Washington, nos Estados Unidos, 2006. Por isso que a legenda está em inglês. Não reparem nas legendas. Podem ficar de olhos abertos, já vai ser a nossa prece de encerramento. É a prece do servidor, tá certo? Pedro Leopoldo, 2 de abril de 1910, numa cidade pequenina, reencarna Francisco Cândido Xavier, estrábico, mulato, numa família de 15 crianças, somente ele e seu pai trabalhando. E um dia, às margens do açude, ele vai reencontrar Emmanuel, seu orientador espiritual, que vai guiá-lo com muita segurança na tarefa da mediunidade, da humildade, da caridade com Jesus e por Jesus, devassando o invisível, complementando a codificação organizada por Allan Kardec, trazendo-nos 499 livros psicografados, trazendo dezenas de milhares de cartas para as mãezinhas sofridas dos seus filhinhos amados. Foi o maior divulgador do Espiritismo em todo o planeta, e por isso o Brasil, meus amigos, é o maior país espírita do mundo, graças a essa carta viva do Evangelho chamada Francisco Cândido Xavier, que a gente teve a honra de viver contemporânea a ele e de conhecer agora, na sua própria voz, a prece do servidor de Emmanuel pela sua psicografia. Senhor, ensina-nos a trilhar a luminosa estrada do auxílio. Pode ficar de olhos abertos. Dá-nos força para destruir a pesada fortaleza de nossos próprios erros. Coragem para abrir o caminho da libertação de nós mesmos. E recurso para desobstruir o coração em favor dos semelhantes, entregando-lhes em mim os tesouros de amor que nos confiaste. Que por onde passemos, a dor se faça menos angustiosa, a ignorância menos agressiva,
o ódio menos cruel, a treva menos densa, o desânimo menos sombrio, a incompreensão menos destruidora. Se não possuímos ainda bens positivos com que possamos enriquecer a jornada terrestre, ajuda-nos a diminuir os males que nos rodeiam, que em teu nome distribua-nos fraternidade e renovação, usando com alegria os dons sublimes e invisíveis do silêncio, da compreensão e da renúncia. Senhor, que nos ensinaste sem palavras as supremas lições da simplicidade na manjedoura e do sacrifício na cruz, indicando-nos assim o roteiro da construção espiritual e da ressurreição divina, orienta-nos o passo incerto e ampara-nos os propósitos santificantes, para que a tua vontade misericordiosa e justa se faça em nós, por nós e para nós, hoje e sempre, onde estivermos, assim seja. A gente foi contemporâneo de Chico Xavier, desse grande divulgador do Espiritismo, que possamos, meus amigos, ter a alegria de continuar o trabalho que ele nos ensinou. Que Jesus nos abençoe e nos mantenha em sua paz. Muito obrigado a todos. A gente agradece, lembra apenas o avisozinho, o finalzinho mesmo, rapidinho. Esqueci de colocar no slide. É a nossa 10ª Marcha Nacional de Defesa da Vida, que a FEDEF está participando, ajudando, lá na Esplanada dos Ministérios, a partir das 14 horas, lá no Eixo Monumental. Tá? A concentração em frente à Torre de TV. No dia 30 de maio, uma terça-feira, 14h. Fale com seu chefe, peça para liberar do serviço, depois você compensa as horas, ele tem um dever de lhe atender, porque você pode alegar um motivo religioso. Então, a 10ª Marcha Nacional pela Vida contra o Aborto do Movimento Brasil Sem Aborto. Sigam nas redes sociais, Brasil Sem Aborto, Facebook, Instagram e no site que está atualizado, brasilsemaborto.org, ok? É claro que vocês sabem. O Espiritismo nos ensina que não existe karma propriamente dito. Não existe karma inexorável. Allan Kardec sempre se preferiu dizer lei de causa e efeito. Porque o bem que fizeres aqui na terra é teu advogado em qualquer parte, nos ensina, mano. Então o bem que a gente faz modifica a nossa programação reencarnatória. E por isso, na epístola de Pedro 4:8, a gente vai escutar ele ensinando que o amor, a caridade, cobre uma multidão de pecados. Se a gente cometeu um aborto, se a gente pagou um aborto, se a gente induziu, alguém influenciou, nós podemos reparar o nosso erro defendendo as mães, as gestantes carentes, as crianças, evitando a legalização do aborto no Brasil, que faria os números multiplicarem ainda mais, com mais sofrimento para as crianças e para as mães. Ajudando o Movimento Brasil Sem Aborto, participando das manifestações das Marchas Nacionais de Defesa da Vida. A última foi agora, dia 15 de fevereiro, quarta-feira. Eu não vi ninguém de vocês lá. Nenhum de vocês. Éramos 15 espíritas só lá. Ainda tá, levei minha mulher ainda para contar. Então, precisamos ajudar. Está aí o Supremo Tribunal Federal, vai legalizar, legislar que não pode. Dizer que não é crime aborto de criança, da mulher que teve zika, apesar que só de 1% de mulher que tem zika, tem crianças com microcefalia. A própria pesquisadora que descobriu a microcefalia e a zika, ela é espírita e vai dizer que só 1% das crianças tem microcefalia. Aí não, o Supremo vai dizer, não pode matar, mesmo que só pode saber se tem microcefalia no quinto mês de gestação. Se for ter que abortar, vai ter que ser com mais de 5 meses, um aborto tardio, perigosíssimo para a mulher. E o sofrimento imenso para a criança. Então a gente tem que explicar, tem que saber disso, não é? A gente vai ver aqui um pouco mais. Olha aqui,
mitos e verdades. Olha aqui como existe uma imprensa. A imprensa é vítima da mentira. Existem pessoas que não são isentas, recebem dinheiro. Recebem dinheiro da Fundação Ford, da Fundação Rockefeller, da Fundação MacArthur, da Planned Parenthood, que é uma clínica abortista nos Estados Unidos que ganha milhões de dólares por ano realizando aborto, e eles querem legalizar em todos os países, sobretudo o terceiro mundo, para que não haja tanto pobre no mundo. E aí agora a gente está vendo o problema da Previdência, está tendo todo mundo agora ter reforma de Previdência, porque não tem mais, não nascem mais crianças. Não tem mais criança para contribuir, jovens pra, novos para contribuir, todo mundo ficando velho. Aí vamos ver. Primeira coisa, a mentira que eles são só três, a gente vai aproveitar e tentar terminar aqui no horário, tá? Primeiro, eles dizem que milhares de mulheres morrem por aborto clandestino no Brasil. Não é verdade. Está lá no DataSUS, do órgão oficial do Ministério da Saúde, que o número de abortos totais por ano, de vários tipos de aborto, de eclâmpsia, de criança que morre dentro do ventre da mãe, só morrem cerca de 80, 90 mulheres por ano em todo o país. De aborto clandestino, a doutora Marli Virginia, daqui do GDF, ela fez uma pesquisa. Em 2006, ela investigou, formalmente foram 12 mortes de aborto clandestino no país inteiro, no ano. Se fosse verdade, todos nós tínhamos na nossa família alguém que morreu de aborto clandestino. A gente tinha amigas que morreram de aborto clandestino, parentes. Quem aqui conhece alguém que morreu de aborto clandestino? Clandestino, levante a mão, por favor. Quem conhece alguém? Olha, nós somos 200 pessoas aqui. Ninguém conviveu. Eu já fiz a palestra mais de 100 vezes. Ninguém levantou a mão. Uma vez só uma mão, uma pessoa levantou a mão. É mentira, não morrem milhares de mulheres. Agora a gente escuta isso, a imprensa repetindo. É propaganda nazista. Uma mentira repetida mil vezes acaba passando por verdade. Agora morrem milhões de crianças em todo o planeta. 50 milhões de crianças por ano nós matamos todo ano. Principalmente porque legalizamos. Mito 2, ocorre milhões de abortos no Brasil. Não é verdade. Não tem estatística, tem estimativa. E eles sempre aumentam. O doutor Bernard Nathanson foi o maior artista do mundo. Mais de 5 mil abortos esse homem fez. Quando descobriram o ultrassom, ele viu um feto, um bebezinho fugindo da cureta. E quando é alcançado, estraçalhado pela agulheta, ele abre a boca dando um grito silencioso. É o nome do filme, tem na internet, no YouTube, O Grito Silencioso. Se a gente fez um aborto, vamos reparar os nossos erros. Jesus ensina, porque muito amor, seus pecados foram perdoados. Vamos dar os abrigos. Se não puder adotar uma criança, tem um bebê, se não puder, adote. Se não puder, adote emocionalmente. Visite uma vez por mês um abrigo de crianças. Leve carinho, leve orientação. É o que as crianças mais precisam. Elas não precisam de dinheiro, precisam de amor, que é o alimento das almas. E de orientação, de alguém que pergunte como é que está o estudo, como é que está frequentando a evangelização e tal. Orientação. Como é bom ter uma mãe, alguém que a gente possa contar no planeta, não é? Então a gente pode fazer. E ele vai dizer que eles multiplicavam os números por 10, por 100, diziam que tinha 1 milhão de abortos nos Estados Unidos em 1970, o que não era verdade. Eles sabiam que era no máximo 100 mil, mas esse número não interessava para eles. E pela Suprema Corte lá, do mesmo modo que aqui no Supremo Tribunal Federal, estão tentando e vão conseguir legalizar o aborto no Brasil. Os ministros todos estão a favor, quase todos. A gente não pode deixar isso acontecer, meus amigos. O aborto é solução. O aborto, além de matar a criança, somente prejudica a mulher, provoca aumento dos problemas orgânicos, psicológicos e psiquiátricos nas mulheres, como orgânicos, hemorragia, perfuração do útero, infecção, infecção generalizada, morte, não é? Está nesse livro aqui, Tratado de Ginecologia, do William Hoffman. Mesmo um aborto na clínica, no hospital, com a melhor coisa, pode e acontecem mortes nos Estados Unidos. Veja um filme Blood Money, está lá no YouTube também, da Estação da Luz, investigando, mostrando quantas mortes acontecem dentro dos hospitais, das clínicas, não é? Que inclusive vendem os órgãos das crianças. A Planned Parenthood já tem vídeos mostrando eles vendendo fígado, cérebro de criança para pesquisa, para outras coisas. Então, é um problema sério. Olha aí, pode acontecer câncer de mama. Amamentar uma criança é o que mais protege a mulher de câncer de mama. O câncer que mais mata as mulheres é o de mama. E amamentar uma criança protege muito a mulher contra o câncer de mama. Reduz bastante, eu não sei o percentual. Então, ó, pode produzir câncer de útero, de ovário, gravidez ectópica, abortos espontâneos, partos prematuros, síndrome de Ashman, complicações tardias, frigidez, vai perder o prazer sexual, mulher. E esterilidade, não poder ter a bênção da maternidade nunca mais. Levar essa repercussão no seu corpo espiritual, no perispírito. Sofrer no mundo espiritual de obsessões graves. Reencarnar e não poder ser mãe.
A semeadura é livre, mas a colheita é obrigatória. Vamos impedir que as nossas... Vamos divulgar, as mulheres têm que ter direito à informação. Isso não é divulgado para elas. Essas pesquisas não são divulgadas porque a imprensa, porque os governos são quase todos abortistas dos países de primeiro mundo. Lá no Uruguai, diziam que tinha mais de 30 mil abortos por ano. Quando legalizaram, viram que não passava de 3 mil. E o número todo ano agora aumenta lá. Está explodindo porque aumenta. Aí a pessoa, não, quando legaliza, diminui. Que mentira, pessoal. A mulher diz, ah, eu vou abortar. Mas agora que legalizou, não vou mais abortar, não. Que maluquice é essa? As pessoas estão abortando como se fosse anticoncepcional. Tem jovens com 18 anos na Inglaterra que já abortaram duas vezes. Os médicos estão assombrados com isso. Tem mulheres entrando na justiça, dizendo lá na Suécia, que legalizou há muitos anos, e outros, dizendo que elas estão entrando na justiça na Espanha para condenar o governo, que não explicou que se ela cometesse o aborto ia ter depressão, ia ter esquizofrenia, ia ter dependência química. Muito mais ricos de suicídio. Não é dito para as mulheres. A gente está aqui em favor das mulheres também, não é só das crianças. Não é? O espiritismo tem uma única exceção para o aborto, é no caso quando oferece riscos para a vida da mulher. Porque a gente sabe que ela pode ter depois aquela criança. Mas hoje é raríssimo isso acontecer. Com a medicina, a gente conta um caso de 1 milhão que a gente precisa matar a criança. Não é? Ou pode ter o parto prematuro, criança com 4, 5 meses hoje sobrevive na UTI. Quantos casos a gente tem? Crianças com 500 gramas nascendo? Então a gente já viu aqui. Psicológico, então, síndrome pós-aborto, queda na autoestima, sentimento de culpa, frustração do instinto materno, auto-obsessão, que é pior do que a obsessão espiritual, a influência dos espíritos atrasados, a gente mesmo com sentimento de culpa, É péssimo pra gente isso. Quem puder, assista uma palestra minha chamada Auto-Perdão, Felicidade Sem Culpa. Tá ela gravada nos DVDs ou no CD de MP3, quem quiser lá fora, toda a renda é pro Centro Espírita André Luiz, tem lá sobre depressão e alegria de ver, a gente fala, não é uma palestra só sobre auto-perdão, como Jesus é maravilhoso e nos perdoa sempre. Psiquiátricos, ansiedade generalizada, neurose, síndrome do pânico, depressão profunda, dependência química, alcoolismo, 7 vezes mais índice de suicídio. Abortar, isso não é dito para as mulheres. A mulher tem o direito de escolha, mentira. E em quase 80% dos casos, a mulher é obrigada a fazer o aborto pela família, pelo pai. Ela não é livre. E depois que a criança nasce, todo mundo se apaixona por ela. Ela teve a escolha, sim. Ela pode escolher engravidar ou não, porque tem anticoncepcional hoje. Tem preservativo, tem tudo. Se a gente legalizar, vai aumentar o caso de AIDS, porque o pessoal já não usa camisinha, vai usar menos ainda. Não é? Depois de gerar um bebê, ela não pode matá-lo, pois o corpo dele não pertence. É outro DNA. É filho do pai, não é filho dela também só, não. Por que ela tem o direito de matar? Não. O Chico vai dizer que é um aborto, é um crime difícil de ser, né, caracterizado, de ser entendido, porque a vítima não pode se defender. A criança não tem como se defender. E tem um espírito lá, desde a concepção, nos ensina o Livro dos Espíritos. Não é? Ah, vamos legalizar o aborto pelo SUS. O SUS está morrendo criança com paralisia cerebral porque não tem leito de hospital para elas nascerem, porque não tem lugar. A gente vai separar os leitos agora para colocar, para matarmos nossas crianças. Nazarena, porque as mãezinhas estão morrendo, é perigoso, o aborto é seguro. Ah, então vamos fazer o seguinte, vamos dar colete de balas, prova de balas, e fuzis para os estupradores, porque eles estão também matando as pessoas, estuprando com muito risco para eles. As crianças também criminosas, vamos dar colete de balas e fuzis para eles poderem matar em segurança. Olha que absurdo que a gente quer fazer. Quer dar meios para as pessoas cometerem crimes em segurança? Não vamos impedir, agora vamos apoiar também as crianças, as mulheres, como a gente quer ver aqui. O aborto diminuiu as mortes maternas, mentira também, porque na hora que legaliza, o número de abortos duplica, triplica. Aí aquele número, como é mais seguro, mas mesmo assim acontece mortes, o número de mortes acaba ficando equivalente, mais ou menos equivalente. O que diminui a mortalidade moderna é assistência, é pré-natal, isso tudo. Legalizar o aborto diminuiu a prática. Todos os países onde pesquisou, todos, Suécia, Estados Unidos, todo, o aborto explodiu. Só não aumentou mais, você sabe por quê, nos últimos anos? Por causa da pílula do dia seguinte, que é também, na maioria das vezes, abortiva. Estão abortando com pílula do dia seguinte. E porque os números são mentirosos. Eles diziam que era 1 milhão, quando era só 100 mil, quando legalizou. Está vendo? Só deu 100 mil. Quando legalizou, diminuiu. Não, é porque era mentiroso o número, a estimativa, para conseguir legalizar. E a imprensa não questiona. Não tem estatística, não tem censo de aborto no Brasil, nem em quase lugar no mundo. Então aumenta. A pílula do dia seguinte não é abortiva. É abortiva, porque depois de algumas horas acontece a fecundação. Então, se tomada após algumas horas, provoca aborto. E é uma bomba de hormônios. Prejudica a saúde da mulher.
é 10 vezes mais a quantidade de hormônios do que um anticoncepcional comum, né? Diminui a taxa de natalidade, já vimos aqui, não é verdade, não é? A pessoa sabe disso. O aborto de anencefa preserva a saúde da mulher. Não, o trauma do aborto é maior do que ter uma criança. Mesmo que a criança não viva, que viva alguns segundos, alguns minutos, a mulher não foi quem a matou. Não fica com um sentimento de culpa. Lamenta, claro, a perda de um filho. Mas quantos espíritos vão reencarnar ali, mesmo que seja alguns meses, alguns dias, algumas horas, para ter a bênção do esquecimento, para recompor o corpo espiritual que estava completamente danificado por causa de vez de um suicídio, de um tiro na cabeça. Por isso, muitas vezes, a microcefalia e a anencefalia, aliás, né? É necessário abortar para salvar a mãe. Hoje não precisa mais, é muito raro isso. E o último mito: gestar uma criança deficiente físico ou mental prejudica a mãe. Não é verdade. Quem tem um filho deficiente mental ou físico sabe como é, são crianças dedicadas, ficam com os pais o tempo todo. O Romário tem uma filha, ele diz que a vida dele é a Lívia, a filhinha dele, e vários outros, não é? A gente sabe disso, o Diogo Mainardi e tantas outras pessoas que têm filhos, não é? E não é verdade que adolescentes pobres é que morrem por aborto, não. Fizeram pesquisa, isso aqui tem pesquisa. A mulher que aborta no Brasil tem entre 20 e 29 anos, trabalha, tem um parceiro, é casada e pelo menos um filho já tem. Está fazendo aborto para não ter mais filhos. Quando é uma bênção para nós recebermos mais crianças aqui na Terra, a gente não sabe o que é poder reencarnar, sobretudo num lar espírita, meus amigos, né? Então, assim, soluções para a gente concluir: aprovar o Estatuto do Nascituro, está lá tramitando na Câmara. Eu falei para o doutor Luiz Bassuma, o ex-deputado que promoveu esse estatuto. O doutor Bassuma está errado, não é Estatuto do Nascituro, não. É Estatuto da Mulher Gestante. Por isso que não foi aprovado. Se fosse dito que era o da mulher, porque é para a mulher mesmo, é para proteger a mulher, para dar recurso, para dar salário para ela, para investigar cadê o pai desse menino, que tem os DNA, bota esse pai para pagar a pensão. Por que o Estado é que tem que pagar? Não, vamos aprovar, sim. Vamos pedir aos nossos deputados parlamentares para aprovar o Estatuto do Nascituro, responsabilizar o parceiro, não é? Sobretudo nos casos de estupro, acolher as mães em condição de risco social e psicológico, auxiliando em suas necessidades. Várias casas espíritas, eu não sei se aqui tem, tem programas de apoio a gestantes carentes, lá na FEB, lá na Comunhão, em várias casas. A gente tem, vamos estimular. Tem a Associação Santos Inocentes, que são católicos, que ajudam as mãezinhas, evitam o aborto. Quando tem as crianças, tem mulher que era prostituta, quando nasce a criança, deixa a prostituição, deixa a dependência química. Um filho transforma a nossa vida, não é? Ampliar a rede cegonha no Brasil, que tem excelentes resultados. E o mais importante, desmascarar essa mentira, essa propaganda nazista, dizendo que morrem milhares de mulheres por aborto clandestino no Brasil, não é? Já vimos aqui que em torno de 12 por ano. Conscientizar a população sobre os métodos contraceptivos saudáveis, prevenção de doenças sexualmente transmissíveis e divulgar amplamente as várias consequências orgânicas, psicológicas, psiquiátricas e espirituais negativas que o aborto pode trazer para as mulheres, né? Tem as várias fontes aqui. Procurem a palestra da doutora Isabela Mantovani na audiência pública no Senado, tem lá no YouTube também, sobre os números verdadeiros do aborto, né, o que aconteceu com a gente. Tá? Quem quiser, no nosso site tem esses mitos do aborto, nazarenofeitosa.com.br. Ok? Então, deixar aqui o nosso abraço, lembrar de Jesus, deixar vir a mim as criancinhas e não as empeçais, e Maria de Nazaré, quando o anjo então lhe diz: alegra-te, Maria, ó cheia de graça, pois o Senhor é convosco, bendita és tu entre as mulheres. Não temas, Maria, porque conquistaste a benevolência do Senhor. Conceberás e darás luz a um filho, e tu o chamarás Jesus. Ele será grande e será chamado o Filho do Altíssimo. E com a resposta daquela criança, ela devia ter 13, 14, 16 anos de idade: eis a serva do Senhor, faça-se em mim conforme a sua vontade, né? Então, lembrando de Maria de Nazaré, vamos terminar com a poesia de Amaral Ornelas. Pode até já servir como prece, vai fazer a prece ainda, não é? Ave Maria, Senhora, do amor que ampara e redime, ai do mundo se não fora a vossa missão sublime. Cheia de graça e bondade, é por vós que conhecemos a eterna revelação da vida em seus dons supremos. O Senhor sempre é convosco, mensageira da ternura, providência dos que choram nas sombras da desventura. Bendita sois vós, rainha, estrela da humanidade, rosa mística da fé, lírio puro da humildade. Entre as mulheres sois vós, a mãe das mães desvalidas, nossa porta de esperança e anjo de nossas vidas. Bendito o fruto imortal da vossa missão de luz, desde a paz da manjedoura
as dores além da cruz. Assim seja para sempre, ó divina soberana, refúgio dos que padecem nas dores da luta humana. Ave Maria, Senhora, do amor que ampara e redime, ai do mundo se não fora a vossa missão sublime. Então a gente devolve a palavra à mesa diretora, agradece pelo tempo adicional, muito obrigado. A gente agradece, lembra apenas o avisozinho, o finalzinho mesmo, rapidinho. Eu esqueci de colocar no slide, é a nossa 10ª Marcha Nacional Defesa da Vida, que a FEDEF está participando, ajudando lá na Esplanada dos Ministérios, a partir das 14 horas, lá no Eixo Monumental, tá? A concentração em frente à Torre de TV, no dia 30 de maio, uma terça-feira, 14h. Fale com seu chefe, peça para liberar do serviço, depois você compensa as horas, ele tem um dever de lhe atender, porque você pode alegar um motivo religioso. Então, a 10ª Marcha Nacional pela Vida contra o Aborto do Movimento Brasil Sem Aborto. Sigam nas redes sociais, Brasil Sem Aborto, Facebook, Instagram, e no site que está atualizado, brasilsemaborto.org, ok?